Pois é, aqui é a margem do açude velho da Fazenda Nova, né? Para todos os familiares verem aí como é que tá. Ele agora com 1 metro d'água ele já chega a sangrar. Praticamente tá cheio, né? Ele já tá com água para mais de ano. Mas se hoje numa chuva de 105 milímetros de chuva. E tudo alega, os sapos, todo mundo alega aqui, né? Que tá chegando essas alegrias muito grandes de nós ter conseguido alcançar essa bênção que Deus mandou para nós todos, né? Sudvege, ele com mais 1 metro d'água, ele chega a sangrar, né? E o riacho com a mais da, o riacho aí da Cruz com a mais d'água muito grande.